canal, as casadas estão traindo muito. É isso aí, gente. Segundo pesquisa, as mulheres estão traindo muito. Tanto quanto os homens até. E olha só, o número de traições, né? De traição pela internet, pelas redes sociais, tem aumentado bastante também entre as mulheres. Então, você aí que se interessa por esse tipo de conteúdo, se liga no vídeo. Eu vou falar pra você quais são os motivos que elas alegam aí, que, segundo pesquisas, né, que levam elas a serem infiéis nos seus relacionamentos. E depois eu vou te dar a minha opinião sobre. Já vou começar o vídeo falando que eu não estou passando pano pra mulher que trai, ok? Mas... não, vou falar depois sobre isso. Vamos lá para os motivos que levam as mulheres a traírem. Entre muitos motivos, que eu tenho um vídeo aqui no canal falando sobre... já curte meu vídeo bem aí logo. Curte aí. Curte esse vídeo. Curte, meu amigo. Que eu tô sempre aqui trazendo vídeos pra vocês. Então eu mereço uma dedada aí. Uma dedada aqui. Aqui, por favor, tá, gente? Se... vamos falar sério. Muitas traem pra se vingar, né? Outras traem por curiosidade, mas um dos maiores motivos é a carência, tá? Eu falo sempre aqui de empatia no relacionamento. Para quem não sabe o que é empatia, eu vou te explicar da forma mais fácil. A empatia é você se colocar no lugar do outro. A partir do momento que você se coloca no lugar do outro, as coisas podem mudar. Porque quando tá acontecendo com o outro, eu não tô sentindo, mas quando você... poxa, se fosse eu, se fosse comigo. A gente escuta muitos homens falarem aí, né? Ah, não me dá em casa, eu vou procurar na rua. Se não tem em casa, eu vou procurar na rua. Por que não separa? Por que não tenta resolver aí a situação dentro de casa? Então, muitos homens falam isso, tá certo, a mulher não dá pra ele, ele tem que correr atrás na rua mesmo, tem que pegar na rua mesmo. Agora, quando é a mulher, aí ela é safada, aí pronto, aí lascou-se. Cadê a empatia? Só o homem que pode procurar fora o que não tem em casa? Não, eu tô falando isso pra quem aplaude aí a atitude dos homens, né? Quando o homem diz que ele vai procurar fora o que não tem em casa, ok? Aí sim, se você é desses que aplaude aí quando o homem fala isso, e quando a mulher fala isso, ela é errada? Pois é. Eu bato sempre na tecla da reciprocidade também no relacionamento. No relacionamento conjugal. Em todos os relacionamentos, não estou falando de relacionamento conjugal. Reciprocidade é a troca ali, sabe? É, ele me elogia, eu elogio ele, eu reconheço as qualidades dele, ele reconhece as minhas qualidades, ele faz um café da manhã pra mim, outro dia eu faço um jantar pra ele, um dia ele me procura, no outro dia eu procuro, ele me procura, eu tô ali pronta pra servir, né, pra sentir também prazer. Então, eu tô explicando da melhor forma possível, eu acredito que você entendeu o que significa reciprocidade, né, no relacionamento conjugal. E a empatia, ou seja, empatia e reciprocidade é o que falta pra muito. Então assim fica difícil. Se você colocar o machismo na frente de tudo aí, meu amigo, não vai dar em nada isso aí não. Vai dar é chifre mesmo, porque não é só os bonzinhos que levam chifre não. Não é só os homens de peru pequeno que levam chifre não. Tem muito bem dotado que leva chifre, muito homem ruim que leva chifre também. E eu só lamento. Então, um dos maiores motivos que levam muitas mulheres a traírem os seus parceiros, os seus maridos, é a carência, é a falta de elogio, é o apontar só o que tá faltando. Gente, ninguém é perfeito. Eu não sou perfeita. Meu marido não é perfeito. Como que a gente leva esses 10 anos de relacionamento pra frente? É porque eu sei reconhecer as qualidades que ele tem e vice-versa. Mas, peraí, isso aí é só uma desculpa. Né? Ah, a mulher trai porque ela é safada mesmo, porque não tem caráter. As pessoas usam muito essa palavra aí, que quem trai não tem caráter. Tá? É muito fácil eu falar isso. Minha amiga que trai, ela é safada, ela não tem caráter. Só que a minha amiga vive um relacionamento totalmente diferente do meu. Eu trabalho com o meu marido, né? Eu só saio com o meu marido e eu amo isso. Eu escolhi um parceiro que eu gosto de estar com ele, ele gosta de estar comigo e a vida nos presenteou com o privilégio de poder trabalhar juntos no negócio nosso. Então, assim, é uma outra coisa. Mesmo a gente estando tanto tempo junto, ele me dá um bom dia, ele me dá uma boa noite, ele diz eu te amo.
Ele me elogia quando ele se esbarra comigo nua pela casa. Eu paro muitas das vezes ali almoçando, ele tá me olhando. Ai, tá maquiada, tá bonita, esse batom ficou bonito, esse cabelo tá bonito, eu chego do salão. Então, assim, essa calcinha nova, a comida tá gostosa, você é uma boa mãe, você é uma... Então, assim, gente, eu não tenho que reclamar do meu marido. Agora, uma mulher que vive com um cara, uma pessoa que divide a vida com alguém, esse marido, em vez de elogiar o que ela faz de bom, ele só sabe cobrar o que está faltando. O marido que trata a mulher mal, o marido que não faz nenhum agrado, que não dá uma florzinha de um mato, o marido que não dá uma calcinha. Ah, isso é frescura, mentira. Mulher gosta desse tipo de coisa. Mulher gosta de ser bem tratada. Mulher de valor. Dificilmente uma mulher ela não gosta de receber elogios do marido. Dificilmente uma pessoa não quer ser reconhecido por algo que ele faz. É bom, isso faz bem, isso nos motiva, isso aumenta a nossa autoestima. Então isso é muito positivo. Mas infelizmente, o que a gente vê muito? Muitos homens elogiam a mulher dos outros, e os outros elogiam a mulher deles, e aí vira o cabaré que a gente tem visto. Aí essa mulher só é criticada, essa mulher só é cobrada, essa mulher... Gente, e vice-versa. Isso a gente sabe que acontece dos dois lados. Tem muitas mulheres também que são terríveis. Mas como o meu público maior é masculino, eu tô aqui pra falar com os homens, ok? Se você acha que isso é bobagem, pega e joga na lata de lixo. Agora, se você acha que o que eu tô trazendo por aqui pode servir como algo positivo na tua vida, reflete, revê as tuas atitudes, os teus hábitos. Se você ama essa pessoa que tá do seu lado, se você gosta dessa pessoa, se você não quer ver essa pessoa com outro, se você não quer que essa pessoa saia da sua vida, cuide dela hoje. A homem não repara nisso, não, gente. Tem homens que reparam, sim. E enquanto muitos homens estão tratando a mulher igual tapete, lá na rua tem alguém dando para ela aquele valor que você não dá. Fazendo por ela aquilo que você não faz. Ah, mas por que ela não me deixa antes? A gente sabe que falar separa é muito fácil. Mas separação não é algo tão fácil assim. Existem filhos, existem bens materiais, existem famílias, amigos. Então, por isso que muita gente trai. Enquanto a tua mulher tá te xingando, enquanto a tua mulher tá dizendo não pra ti, enquanto a tua mulher tá subindo em ti sem olhar na tua cara, sem dar um beijo na boca, sem dar um abraço, sem ter carinho, sem ter a admiração, outra lá vai te dar. E o que tu vai fazer? Hã? Tu não vai se entregar? Claro que vai, gente. A carência, ela leva à traição. E sexo e amor nem sempre estão atrelados. As pessoas precisam entender isso. Por isso que é tão comum as pessoas traírem. Porque a carência, ela leva à traição. Mas o sexo e o amor não andam juntos. E como eu falei, é muito fácil chegar aqui e falar assim, ah, trai por isso, trai por aquilo, se eu tô vivendo bem, se eu tenho um relacionamento bacana. É muito fácil, mas só sabe quem tá sentindo, só sabe quem tá passando. E tanto homens quanto mulheres traem sim porque falta em casa. Os amigos vêm em primeiro lugar, a bola vem em primeiro lugar, a mãe vem em primeiro lugar, os filhos vêm em primeiro lugar, as finanças vêm em primeiro lugar, tudo, trabalho, amigos, tudo, tudo, clientes, funcionários, tudo. E a pessoa que tá ali no teu dia a dia, ela fica lá no final da fila. Como que isso vai dar certo? Tem como isso dar certo? Não. Tem como dar merda. Dar merda. Então, cuide hoje de quem você quer por muitos anos ao seu lado. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que você tenha curtido o meu vídeo. Se não curtiu, curte aí. Compartilhe o vídeo com alguém. Se você lembrou de alguém, se tem alguma história aí e tal. E vamos lá, gente. Vamos viver. Só é bom o casamento quando os dois estão vivendo ali em comum acordo, quando está sendo bom para os dois, quando há sentimentos bons e genuínos ali de ambas as partes. É isso? Então é isso. Beijos, beijos, beijos. Até a próxima.